nele. O jogador camisa número da garoto protegendo bonito. Ele que é o Diogo. Pegou na batida! Futebol com emoção é aonde, Faria? Com certeza, só aqui na arena pro Raiz. O que tá falando? O veterano tá ali de camarote. E lá vem o Nessi já procurando ele, garoto vizinho. E vamos lá. Lá vem a bola lançada na área protegendo bonito. Quem é que sobe? Chegou! O zagueirão Cássio não quer saber de brincadeira. E lançando mais uma bola, passando todo mundo na batida! Beleza demais, e vamos lá, e lá tem mais uma bola lançada na área tem ele, tem o Diogo, tem também o Denilson, a bola passou pra todo mundo, chegou! Roginho tira mais uma vez, e Betinho tira, e trabalha o meio de campo, vigia na marcação Ceará, o Super Show de sobe no terceiro andar, Faria Ruth. Com certeza, a coisa aqui tá... O Diogo matou na raça, já abriu a batida, pra fora! Bola fechadinha, passou pra todo mundo, que chegou! Goleirão Catema, o homem é ligeiro, Farias. E o que me chama a atenção, viu? Tem futebol com emoção é aqui, Faria Ruth. É só na Arena Currais e você pode vir pra cá assistir os melhores jogos, porque só tá começando hoje. Tem amanhã, tem no final de semana, é só aqui. E a equipe? Agora a seleção da Vila São José trabalhando lá na ponta de tá pegando no peito, na raça, na grama. O jogo tá parecido um jogo de final, Faria. É, o jogo é eletrizante. O jogo é o que tá fazendo o espetáculo, deixando praticamente... Valeu, play. E lá vem o Carlinhos, show, lançando a bola mais uma vez, protegendo o bonito da vem, chegando com a sua cerrada, a seleção da Vila, e vem chegando o caminho. O que você tem a dizer desse grande início de campeonato? Boa noite, Rafinha. Boa noite, Skin Play. É um prazer enorme sair de Santa Quitéria para representar a equipe da casa, a equipe boa de jogada. Tive o prazer de ano passado ser campeão duas vezes, e é uma emoção muito grande, ainda mais sendo narrado pelo Skin Play. Agradecer a Deus por essa vitória, começar com o pé direito. E vamos em busca desse campeonato mais uma vez, ser bicampeão aqui nos Currais. Que é isso, minha gente? Como é bonito viver as emoções. E lá vem com ele mais uma vez, além do show, ganhou só no corpo. Protegendo bonito o GG, abrindo o jogo, puxando pra esquerda, fechando mais uma vez pra direita, pra Rolando, que trabalha no meio de campo. Fechando agora o Lies, abrindo o jogo com ele. O jogador Lacinho, tá com a bola no pé, um craque da seleção, puxa bonito, com a direita pra esquerda. Trabalhando mais uma vez, Laércio, lança a bola bonita, pra Rolando nisso, matando o peito na raça, na grama, chegando mais um árbitro, já marca. E aqui o jogo na ponta, ele tá fazendo o chute, puxa pra direita, vem a batida! Pra fora, o gol! Olha o gol! Gol! Vamos curar! E lá vem a bola lançada na área pra trás, bonita, ganhou pra o Rio, só me ensinou pra fora! Pode até chegar na batida! Gol! Vamos curar! Sabe de quem? É pelo caminho 17, tem um pra minha Rússia! É pra você ver como é que é o futebol, viu? Como é que é a lógica do futebol. A equipe da Vila São José suportou a primeira etapa. E também Rafael, da cidade de São Pedro. Ele conhecido como Rafinha, como número 5. E que também na areia. É o tamanho de bola, gente. E amarelou, viu, Cleio? Amarelou. Saiu para o camisa número 5 da equipe da Vila São José. Não me fala a memória. Primeiro cartão. Isso, agora é o segundo, viu, pra equipe da Vila. Bom demais, vamos lá, né? Agora o jogo tem que organizar. E lá vem o Galinho, já tem pressão lançando a bola pra trás, muito rápido, tá com ela agora, vem aqui na marca, vai acirrada e ganha. O Rafa pra fazer o cruzamento na área, vem passando por todo mundo, lá vem o Rafinha, protegendo bonito, já tá na área pra giro, vem chegando agora e tira o zagueirão ele da seleção de Vila São José, lá vem o Laelson, protegendo, chega a marcação dupla.